Bom dia. A presidenta Dilma Rousseff participa nesta quarta-feira no Palácio do Itamaraty, às 11 horas, da 41ª reunião do Conselho do Desenvolvimento Social, do Conselho do Desenvolvimento Econômico e Social. À tarde, às 3 horas, a presidenta se reúne com o ministro da Fazenda, Guido Mantega. E nesta quarta-feira também, a Secretaria Nacional da Juventude lança o Observatório Participativo da Juventude. É uma ferramenta na internet que propõe para que as pessoas participem com sugestões, e enviando sugestões e também fazendo a divulgação de conteúdos relacionados às políticas juvenis. A cerimônia de lançamento vai ser às 10h30 da manhã aqui no Palácio do Planalto. E o Distrito Federal vai aderir hoje ao programa Mulher Viver Sem Violência. A cerimônia está marcada para as 10 horas da manhã no Palácio do Buriti, aqui em Brasília, com a presença da ministra Eleonora Menicucci, da Secretaria de Políticas para as Mulheres. A secretaria prevê também a adesão de 5 estados ao programa Mulher Viver Sem Violência: Paraná, Bahia, São Paulo, Paraíba e Espírito Santo. Mara Kenupi, direto do Planalto.